Deixa a mão para você. Lembra da filha. Nunca, filha, nunca, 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 Isabel. A anta nordestina e a matilha desses cachorros do mato dela vão estraçalhar, Isabel. E eles não vão deixar que essa raposa linda, loura, felpuda saia sã e salva daqui. Se você quiser, eu peço pra minha mãe. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo mais que a minha própria vida. Isabel, esse é o ar que eu respiro. Eu vou te dar a prova agora do meu amor por você.